E aí pessoal do canal Granja City Novo Lar, quem fala com vocês é Paulo Sérgio. Meu gente, hoje eu vou mostrar a vocês aqui também feira de ração, tem capoeira também, tem feira de ração para animal. Vou mostrar a vocês aqui onde é localizado. É localizado logo também na entrada da feira do curral, de gado, de porco. Ela é localizada, essa feira de ração. Vou mostrar a vocês aí. Vocês não esqueçam de curtir, compartilhar, ativar o sininho do canal aí. Quando eu estiver postando o vídeo, você está vendo aí, galera. Valeu. E aí, meu povo, a feira de ração é aqui, ó. E a feira de ração. O menino aqui vende ração. Todo tipo de animal. Feira de ração. Tá quanto, amigo, a silagem? 12. É, mano, silagem de boa qualidade. Ele quer a silagem, amigo? Maniva. Valeu, obrigado aí. Quer deixar o nome pro canal? Tô na feira mesmo, valeu, velho. Obrigado. E aí, meu povo. Bom dia, tudo bem? Ai, meu Deus, cara. Só ficou meio time para deixar o nome do canal. É, né? Isso aí é mandioca. Tá quanto saco, amigo? Quanto é o saco, amigo? A mandioca? É de 35. 35. Quantos quilos? 50. 50 quilos. É, mas 50 quilos aí, ó. Uma casca de mandioca. Aí. Tu comprasse uns discos lá, meu menino, tu ainda comprasse com três, né? Era pra tudo. Aí, obrigado. Não, era pro colega meu. Tá aqui nos poicos lá, meu gente. No sítio eu comprei muita casca de mandioca. Dá pra fazer substituição de ração boa. Aqui é silagem de milha. Aí eu pegava a casca, triturava ela todinha, deixava bem fininha, fazia a ração dela. E dava certo, viu? Mas da maniva aí. Que é isso, velho? Pois é, gente. Isso aqui é a feira de ração. A ração. Feira de gado ali embaixo. É isso aí, gente. Vocês vão curtindo, compartilhando, ativando o sininho de notificação. E o vídeo da feira de ração foi isso aí que eu fiz pra vocês. E até o próximo vídeo, galera.